Fala galera, eu sou o Bruno Xavier, tá começando mais um vídeo no meu canal e hoje eu vou falar da cidade de Leiria pra vocês. Isso mesmo galera, eu vou falar dessa cidade aqui que não é muito conhecida por nós brasileiros, eu mesmo sou um deles. Quando eu tava lá no Brasil eu só sabia de Lisboa, Porto e Coimbra. Eu vim falar e conhecer Leiria aqui em Portugal. Tem aquele castelo top lá em cima que daqui a pouco eu vou pra lá começar a contar a história de Portugal de lá, da cidade de Leiria de lá. Então é o seguinte, mano. Se inscreve no canal e já dá o seu like, porque aqui você vai aprender sobre Portugal, sobre o mundão. Tamo junto e correndo atrás dos sonhos. Vamos nessa, vambora, vamos conhecer essa cidade aqui. Mostrar pra vocês um pouquinho hoje. Uma das partes da muralha do castelo, ó. Duas torres, esse portão de entrada aqui, são um dos portões de entrada, né? O castelo fica lá acima, não dá pra ver porque tem muita vegetação aqui. E lá abaixo fica a cidade. Eu resolvi começar esse vídeo falando aqui do castelo, porque o castelo é o começo da história de Leiria. O castelo foi a primeira construção em Leiria e foi importantíssimo para a criação de Portugal, né? Daqui que era a defesa da parte sul de Portugal, foi importante na conquista de Lisboa, na conquista do país inteiro. Então não tem como começar a história de Leiria falando como é viver em Leiria sem falar do castelo. Porque você vai curtir muito quando você vier morar aqui, que dá pra ver esse castelo de todas as partes da cidade. Então é uma vista muito bela, a gente fica imaginando a história, se conecta com o passado. É muito louco, né? Tiveram quatro grandes batalhas aqui, que ele foi perdido duas vezes para os mouros, né? E depois foi reconquistado. E foi isso, galera. Essa é a parte que eu mais gosto da cidade, o castelo de Leiria. E, infelizmente, não dá pra mostrar o castelo de dentro. Quem acompanha meu canal já sabe que o castelo está fechado para reformas. A previsão de reabertura era pro ano que vem. Mas agora, com o coronavírus, eu não sei como que vai ser. E falando de coronavírus, você deve estar perguntando, Bruno, não tá passeando, tá zanzando pela cidade aí, e o coronavírus, e cadê a máscara? Galera, aqui a quarentena já acabou, já pode passear na rua, não tem mais problema. Portugal tá sendo destaque aí no combate ao coronavírus. Então vamos embora. Agora eu vou lá pro centro histórico mostrar um pouquinho pra vocês como são as ruas. Agora a gente chegou aqui na Catedral da Sé de Leiria, uma igreja belíssima, grandiosa, bonita. Eu já assisti uma missa aí, foi muito top. E aqui ao lado da Catedral da Sé tem a Lenda das Três Portas. Na verdade, agora só temos duas portas. Uma ali e a outra aqui atrás da árvore. Mais ou menos aqui atrás da árvore. Aqui ao meio, onde está esse buracão aqui, tinha outra porta. Só que o que acontece? Estão cavando para fazer um elevador para o castelo. E nessa porta encontraram ossos não identificados, encontraram ossos aí durante as escavações. Era a lenda das três portas. Diz a lenda que tinha um homem muito rico aqui na cidade de Leiria, antes do castelo ser construído, se eu não me engano. E ele tinha muito, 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 muito tesouro, muita riqueza e ele tinha medo do pessoal roubar ele. Ele ficou pensando, o que eu vou fazer para ninguém me roubar? O que eu vou fazer para ninguém me roubar, mano? É muito dinheiro, o que eu vou fazer? Então o que o cara fez? Ele teve a brilhante ideia de fazer o quê? Construir três portas. Em uma das portas, nas três portas ele cavou três túneis. Em uma das portas estava o tesouro, na outra porta a fome e na outra porta a peste. A galera ficou com medo demais de errar a porta, né? De errar entrar na porta errada, caraca. E pegar a fome ou pegar a peste. Então ninguém mais roubava o ouro dele e aí ele ficou despreocupado. Assim conta a lenda. Também tem outra lenda, dizem que tem um vulcão adormecido embaixo do castelo e essas paradas tudo. É uma cidade cheia de lenda, cheia de história, Leiria. Muito top. Vocês agora a lavanderia, onde eu lavo minhas roupas, que é aqui no centro histórico, então já vamos aproveitar. É aqui, ó. Você vem aqui, pá, coloca as moedinhas ali na máquina. Meia hora, tá pronto, tá lavado. Coloca mais outra moedinha na outra máquina. 20 minutos, tá seco. O negócio é prático, economiza tempo. É um investimento. Você vai ali, lava a roupa rapidão e já era. Aqui para descansar um pouco, agora eu tô na Praça Rodrigues Lobo,
que foi um poeta de Leiria. E aqui é onde se concentra vários barzinhos, ó. Pra vocês verem como já tá mais liberada aí, né, a quarentena. Os restaurantes podem funcionar com 50% de capacidade máxima. Na esplanada ali pode funcionar mais de boa, só que tem que ter o distanciamento. E aqui é a parte da mais movimentada do centro histórico antigo de Leiria, né, onde o pessoal vem para curtir, para passear. E vamos continuar aqui a visita à Leiria. Bom, galera, saindo da Praça do Rodrigues Lobos, tem o Jardim de Luiz de Gamões, que é esse jardim aqui, ó. Um jardim topzera também, mano. Vambora, vamos andar mais aqui. Aqui, galera, a rodoviária do Lis, que é a rodoviária de Leiria, onde você pega os ônibus para ir para cidades mais distantes, tipo Lisboa, para outras cidades que são mais longe, né? Que fora as que são mais longe, tem o autocarro para você rodar aqui por dentro da cidade. Aqui é o rio Lis, o rio que foi muito importante para o desenvolvimento da cidade. E ali é o Parque do Avião. Por que que se chama Parque do Avião? Se chama Parque do Avião porque tem esse avião aqui, que era um avião da Força Aérea Portuguesa. Vambora! É isso aí, galera, a gente deu um rolê na cidade toda, mostrei um pouquinho sobre a cidade, mostrei um pouco o estádio, o Rio Lis, que é esse agora que eu tô em cima aqui de uma plataforma, pra terminar de gravar esse vídeo, né? Qual que é a minha visão? Como é viver em Leiria, a minha visão? Você morar na cidade mais segura de um país mais seguro do mundo. Não é a mais segura, mas é uma das mais seguras. É tipo a cidade... No Brasil é igual, cidade de interior é mais segura do que a cidade grande, certo? Imagina a sensação de segurança, a sensação de liberdade, é isso que eu sinto aqui. Tô gravando o vídeo numa boa, tô sem preocupação com criminalidade, com violência. Então, sensação de segurança, ponto positivo. Outro ponto positivo de morar em Leiria, os aluguéis aqui são mais baratos em comparação ao Porto, Lisboa e Coimbra, que são cidades maiores. Então, você economiza no aluguel. Só ponto negativo, na minha visão, não tive muito tempo, não tenho muito tempo aqui em Leiria e o tempo que eu tô aqui é do lockdown, da quarentena e tal, tudo mais. Trabalho. Os trabalhos aqui, na minha visão, em geral, você ganha menos. Na minha visão. Tem alguns trabalhos aí que você consegue ganhar mais. Mas, em geral, você ganha menos em Leiria, na minha visão. Tá bem? Pode ser que tenha outras pessoas que tenham outras experiências. Isso também é muito relativo. Estou passando para você a minha experiência. Ponto negativo, dependendo do seu ponto de vista, ou ponto positivo, dependendo do que você procura também, aí também é relativo. Leiria é uma cidade mais calma, mais parada, tem menos habitantes, então vai ser mais parada e mais calma do que Lisboa. É igual você comparar São Paulo com uma cidade de interior do Brasil. Ponto negativo, transporte público. Aqui você só tem a rodoviária e a estação de comboio. Em Lisboa você tem metro, tem comboio, tem barco, tem elétrico, tem bondinho, tem teleférico, tem avião, tem helicóptero. Brincadeira, Lisboa tem mais acessibilidade, você se movimenta mais rápido ali, porque tem mais transporte público, é uma cidade grande. E aqui é a cidade pequena, então é só ônibus. Eu aqui nem usei o ônibus mesmo, eu só usei o comboio. E mesmo assim você tem que andar tipo meia hora até chegar lá na estação, ou os ônibus demoram muito, então isso é um ponto negativo aqui de Lisboa. Ou de Leiria, caraca. Tem muitos mercados, é fácil, tem sempre um mercado perto de casa, com transporte público você gasta menos, porque é uma cidade pequena, então você vai, por exemplo, para o meu trabalho eu vou a pé, então se gasta menos também com transporte público. Resumindo, o custo de vida aqui é mais em conta, então se você quer uma cidade tranquila, segura e custo de vida mais em conta, eu acho legal você vir pra cá. Faz a experiência, tenta, né? Também não vai assim, ah, o Bruno disse que lá é top, eu vou pra lá. E quando você chegar aqui, você fala, ah, não era tudo isso. Faz a experiência, vê o que é que você acha. Ontem eu comecei a gravar esse vídeo, tem 2 dias que eu tô gravando esse vídeo, eu peguei a visão de mais pessoas que vivem aqui em Leiria e elas vão contar pra vocês agora como é viver em Leiria, um pouquinho da visão dessas pessoas.
no Xavier, olha aí o carrinho que tá passando aqui agora, tradicional de Portugal. No começo do vídeo. Made in Portugal. Made in Portugal? Yes. Yes? What is the name? Sado. Sado. Oh, very nice. Mano, começando o vídeo, o cara parou o carro aqui pra começar a gravar. Olha que louco. Sado, what's your name? Diofo. Diofo? Sim. Nice to meet you, Bruno. Thank you so much. Sim, sim. Me chamou pra ver o carro mais aqui. Oh my god. Let me check. Federation International Vehicles Enters. Certificado de veículo com interesse histórico. Esse carro é feito em Portugal. Eu tava achando que era de onde? 1982. Eu posso colocar o vídeo no YouTube depois, no canal? Claro que sim. Quer ver mais? É um carro tradicional de Portugal. Olha aí o motor do carro. Top. Só para duas pessoas. Hoje, original. Só foram feitos 270. 270? Sim. E este é o número 8. Número. Só foi produzido 270 carros esse e ele comprou o número 8. Vai, Emily, fala das baladas. Quantas baladas tem em Leiria? Na cidade de Leiria. Na cidade. Aqui, no centro aqui. É, na cidade de Leiria. Só contando a cidade de Leiria. Baladas tem duas. Depois tem o Paddock, que eu não sei se aquilo é bem uma balada. Acho que aquilo é mais um barzinho. O Anubis é outro barzinho. Mas, tipo, balada tem Guilty e Mandarim. Mas, em Pombal, que é o conselho, que é no conselho de Leiria, tem a Kiai. Me explica essa história aí. Porque assim, eu nunca sei também. Leiria tem duas leirias ou uma leiria só? Não, só tem uma leiria, que é estudo. E depois tem os conselhos. Eu acho que é conselho. Mas tem o conselho pequeno de Leiria? A cidade de Leiria? Não, Leiria é um distrito, eu acho. Espero que não esteja falando errado. Ah. Leiria é um distrito. E aí tem vários conselhos, que é Pombal, Tomar... Leiria. Acha? Essa parte aqui que a gente está é a parte... Leiria mesmo. Leiria mesmo pequena. Leiria. Assim, Depois tem os conselhos. Leiria é um distrito, se não me engano. Leiria, distrito é como se fosse o estado no Brasil. Sim, sim. Como se fosse o estado no Brasil, sim. E conselhos são as cidades. Sim, se não me engano é isso. Se não é o contrário, se não por isso que eu tô falando é o contrário. Não, conselho não é cidade. Okay. Porque eu lembro eu já morei num conselho. Morei em Alcochete, que era um conselho e não era cidade, entendeu? Por exemplo, Lisboa. Tem Lisboa cidade e a região de Lisboa. Ah, então tá. Já não sei nada. Então a gente mora na cidade de Leiria e tem a região de Leiria, que são os distritos. São distritos, são batalhas, são isso, Batalha, Pombal, Pinheiro, Marinha Grande, que descobrimos agora. A galera filmando ali, pá, tirando foto. Leiria tem bastante gente aqui, ó, produzindo conteúdo, vai. Aqui o MC Livinho de Leiria, ó. Aqui, ó. Ele, o Galvão. Fala aí, boa Galvão. Galera. Mais um brasileiro em Leiria. Tudo bem, como com quer vocês viver aí? Em Leiria, mano? Muito bom, cara. Muito bom. Dá um salve. Você veio de onde? Bom. Do Brasil? Capixaba, né? Capixaba, tá aqui. Tá curtindo? Nós. Tá curtindo viver em Leiria? Segura, pai. Curtindo demais, pai. Muito bom, top, velho. Valeu. Dá um só salve sucesso, aí, mano. Só dá um salve sucesso. Aí. Nossa, aí, ó, baiano preguiçoso da pega aí. Você tá ligado? É que a cobra é criada, pai. Uhum. Que é da Bahia, amigão. Que é da Bahia, papai. Valeu, galera. Mel, mais uma brasileira em Leiria. Quanto tempo em Leiria, Mel? Um ano e um mês. Como que é viver em Leiria? O que você tá achando? Pra mim é maravilhoso. Eu não tenho... Não, não é tão maravilhoso. Tenho uns probleminhas normais, né? Tu sabe. Aham. Uhum. Mas é uma boa cidade, qualidade de vida. Segurança total. É tranquilo? Muito, muito. Segurança total. Não, não, não tenho o que falar de ruim. Só o preconceito, por ser brasileira. É normal. Isso aí tem um pouquinho. É normal. Sente, porque a gente sente. E no mais, segurança, alimentação maravilhosa. Dá pra ver, né, que eu tô gordinha, mas. Enfim, é muito bom. É maravilhoso. Isso aí. Valeu, meu. Obrigado. Valeu, de nada. Tchau. Tchau. Aqui para comer um pastel de queijo mazarela, né, dona Emily? Mazarela? O que é um queijo mazarela? Fala aí. É um queijo diferenciado. Eu tô com fome. Tá com fome, não tá nem falando as palavras direito, não. Ó.
Nós vamos aqui no restaurante brasileiro, Pastel do Brasil. Estamos escolhendo aqui, daqui a pouco eu vou gravar com os donos do restaurante aí. Vamos ver como que é. Já comeu o Pastel do Brasil? Aqui não, só no Brasil mesmo. Só no Brasil mesmo? Já foi quantas vezes no Brasil? Duas. Vai matar a saudade do Pastel do Brasil agora. Pastel do Brasil, moleque. Deixa quase um ano que eu não como pastel. Ué, irmão. Deixa aqui pra tirar foto, vamos tirar foto. 3 anos que você não come pastel? Aham, 3 anos. Top. Vai matar a saudade também hoje. Ele quer tirar foto, e você é mó comilão, e ele quer tirar foto. E o já tá comendo. A Olá, dona pessoal. Do pastel brasileiro aqui, ó. Vem aqui conhecer o nosso pastel melhor. Tá aqui em Portugal, em Leiria. Aí, ó. Valeu, obrigado. Mais brasileiros em Leiria aqui, pessoal. É isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. E se você gostou, não se esqueça de dar o seu like, de curtir. Eu tô fazendo um milagre nesse canal aqui. Eu tô gravando só com a câmera frontal do meu celular. Tô passando mais um perrengue. Enquanto eu não tenho condições de comprar outra câmera, vai ser isso, eu vou me adaptando. A gente não pode parar, o show tem que continuar, irmão. Tem que continuar na batalha pelo sonho. E se você é sonhador também, me ajuda aí, cara. E só se inscrever no canal, é só isso. Se inscreve no canal, que aí o canal vai crescendo. Eu vou ter condições de investir mais e mostrar mais o mundo pra vocês. E inspirar mais pessoas a viverem os seus sonhos também. A correr atrás daquilo que deseja. E criar uma realidade, criar a própria realidade, aquela realidade que você sonha. Tamo junto e é nóis. E nunca desista do seu sonho, porque sonhos são possíveis. É nóis, irmão.